Aquela sujeirinha em seu banco de carro que você não consegue limpar de maneira nenhuma, e aquele pó em seu armário que ao passar um pano molhado acaba piorando tudo. Pois bem, eu tenho a solução. Lhe apresento o Super Vacuum Cleaner, o aspirador mais potente de todo o mercado. Com sua potência comparada a um aspirador de chão, ele tem o alto poder de sucção capaz de não deixar nenhum resíduo para trás. E não só isso, mas como também um alto poder de sopro. Quando você não quiser aspirar, você pode simplesmente assoprar tudo para bem longe. Mas, te digo mais, ele também é portátil, com uma super bateria, capaz de durar até 40 minutos em funcionamento constante. Você quer saber mais? Clique aqui embaixo e aproveite o nosso único desconto especial para os 100 primeiros compradores do nosso produto e frete grátis para todo o Brasil.